Olá pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Estamos aqui novamente na chácara. Foi feito um fogo aí para queimar o lixo aí. E tá gostoso porque tá frio e o foguinho esquenta bastante. Nós viemos agora à tarde, saindo do comércio, viemos para tratar das galinhas. E estamos aqui, olha que gostoso. Tem um foguinho da hora aí. Já são 10 para as 6 da tarde, tá frio. O céu tá bem nublado. Aí pessoal, a lua lá em cima, só um risquinho dela lá em cima. E nós estamos aqui, olha como está, tudo já pardejar, nublado, frio, né? As galinhas pularam ali no cercado, na horta da Nicinha, comeram as couves dela. Tá bravo com as galinhas, mas é assim mesmo. Estão com umas mexeriquinhas lá, ó. Olha lá pessoal, tô espocando na hora de tirar, tem que tirar antes que os passarinhos comam. Tudo lá, mas eu tenho que ter uma ripa para poder tirar. Tem essa lenha toda para cortar, organizar, guardar, mas não tá tendo, não tô dando conta, não tá tendo jeito de conciliar os serviços, comércio com a chácara. Alguma coisa perece. Ali, ó. Então as mexericonas ainda não foi tirada. Tá tudo lá. Então é isso. Enquanto a gente não vier parar aqui na chácara, né? Pousar aqui, ficar aqui, é difícil. Tem muito serviço para ser feito, mas a gente não consegue conciliar tudo. Tem que terminar aí dentro o piso, como já foi falado, né? Nós estamos aqui, pessoal, no sudeste do estado de São Paulo. E aqui é muito frio, a região onde a gente mora é muito frio. Quando no inverno, agora que começa em junho, nós já pegamos um dia de geada aqui. Até mostrei atrás para vocês que eu envelopei um mamão, um pé de mamão, os mamões estavam naquele pé de mamão. E foi bom, porque deu um dia de geada aqui. E aqui é muito frio. Nós estamos no Vale do Ribeira, no Alto Vale de Ribeira. E o clima aqui é muito frio, úmido demais. No inverno ele é muito úmido, tem muita garoa. Mas é gostoso. Onde mora aqui é bem tranquilo, sossegado. Um foguinho assim é tudo de bom. Faltou um pinhão ali. Nós temos, tá lá na casa da cidade, nós temos um pinhão lá. Trazer para fazer uma fogueira assim. E olha o pinhão, olha. Tá estourando. A Nicinha tá molhando as folhagens dela, colocou tudo aqui embaixo, assim. Então, eu coloquei aqui para ficar mais perto, porque lá tá difícil a água, agora aqui pega a água da chuva, fica mais prático para mim, mas olha de seco, tá, coitadinho. Tá, colocou aqui e tá aí, vai molhar. Aí. Eita ela. E aqui nós armazenamos a água da chuva. Não tem cloro, não tem nada. Pra pôr nas folhagens aí. Mas, pra falar bem a verdade, enquanto a gente não estiver aqui, é difícil. Ela tá nervosa com as galinhas. Eu tô irada com aquela galinha. As galinhas voam, uma galinha voou lá e comeu toda a couve. De todos os pés de couve que eu plantei, acho que plantei uns 12 pés. Tava restando 2. Tava bonito, as folhinhas grandes já. Pois a infeliz entrou lá e limpou. Tô com uma raiva dela, mandaram matar ela. Nós temos uns pés de. Como é que é o nome daquele lá? Que é? Igual couve. Taioba. Taioba? Aquele ele é mais gostoso que couve. Ah, não é? Não é? Eu gosto da taioba. Não, é bom, não resta dúvida. Mas não se compara a couve, né, Kiko? Nem tem comparação. Então é isso aí, pessoal.
A gente veio tardinho aqui. São 18 horas. Metemos um fogo aqui nesse lixo aqui para queimar isso aí. Ó. São restos aí. E queima tudo. Opa! Dá a fogueira aqui, pessoal. Vamos tacar isso aqui em cima do fogo aqui. Aí, gente. Olha o foguinho da hora aqui. Você viu como que tá a mexeriqueira? O que tem a mexeriqueira? Tá no ponto de colher. É? Lá, Tá lotado. Quer colher hoje ou vai colher amanhã? Não, amanhã. Viu? Fecha a casa então. Esse é, pessoal, a gente vai fechar a casa aí. E a gente tá subindo, tá demais de frio. Vou fechar aqui a porta aqui, pessoal. Aí, vamos ver se... Aí, fechou. Ok, tá tudo fechadinho. A Niquinha gosta de um fogo. Acendeu um fogo, olha que delícia. Quem Nossa. não gosta? Um foguinho com frio desse É muito na romântico. chácara é muito gostoso. Aí a gente vai deixar queimando, porque aqui não tem perigo de nada, né? Tá bem longe da casa e longe das plantas também. E vocês que nos acompanham, não esqueçam de deixar seu like, seus comentários, se inscrever no nosso canal, porque na medida do possível a gente vai botando os conteúdos nossos aqui da chácara, tá bom? Muito obrigada a todos e fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Estamos descendo, pegar o rumo da casa agora, da outra casa. Opa! Olha de chuchu. Tem bastante chuchu. Tá penduradinho lá o chuchu. Estamos dando chuchu para todos os vizinhos. Foi Então. até pra capital. Aí, nossa casinha. A gente tá aqui, gente. Aqui. Esse dia a gente tava sendo preocupado, né? Com rato. Tinha uns ratos aqui, pessoal. E eles estavam comendo a banana. E Agora acabou a banana. nós damos jeito nos bichinhos, agora não tem aí mais. já dei uma limpada, esterilizei tudo aqui. Agora acabou as bananas, estão esperando Então, que amadureça um pouco lá nos pés de bananeira e sim, ceifar elas. então, pelo que eu percebi, não tem ratinho aqui agora. É isso aí, gente. Alô? Tá tudo certinho. Tudo certinho. Olha o tamanho do chuchuzão que eu achei ali no cerco. Então é isso aí, pessoal. Tá aí. Vou levar. Vamos embora. Bom. Então, pessoal, a gente tá aí, estamos descendo para ir embora. Já tá meio escuro. Só falta levar um tombinho aqui. Aqui a gente passa pela casa do vizinho aqui. Por enquanto? Porque a nossa subida ainda não tá com o piso feito lá para a gente poder subir por lá. E eles cederam, vizinhos bons, conhecidos da gente. Amigos? São amigos, são parentes até também. Eles têm um filho aí que casaram com a minha cunhada. E então eles cedem aqui para a gente passar por aqui. E aproveita. Tá pedregulhada aqui a subida. Mas então logo a nossa vai estar pronta, né? Logo nós vamos fazer o piso lá para os carros poderem subir. E com os portões, tudo direitinho. A gente está aguardando a pessoa, né, que diz que tem competência para fazer o serviço para nós, só que ele passou por um tratamento médico e nós temos que aguardar aí uns 30 dias ainda para começar. E também nós estamos esperando secar um pouco, porque do jeito que está úmido, o carro não sobe para descarregar material para nós lá em cima. Esse é o nosso problema. Areia, cimento. Olha o perigo lá, pessoal. Então, aqui no futuro próximo, eu creio que vai precisar fazer lombada, pessoal, porque é um perigo. Exato. Porque é uma curva e o trânsito é bastante aqui.
Pegar o chimbique aqui. Tem que tomar cuidado. E vamos embora. E gente, é isso aí. Até o próximo vídeo, pessoal.